o Mengão de novo, Nunes dentro da grande área, escorou, era Paradinho, livroso no primeiro, procurou, é agora, garotinho, tentou, trabalhou, procurou, atrasou, para Zico da meia lua, tirou, carimbou na zaga, voltou para Zico, livroso de mais outra, botou, tirou na trave, entrou! Golão, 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 golão! Zico, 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 um gol de quem é teimoso! Carimbou na zaga no Oswaldo, voltou pra ele, na meia lua, fez embaixada, deu um balaço que bateu na trave esquerda de Paulo Sérgio e foi no cantinho contrário, no fundo do barbante. Zico aumenta aos 27 e 27.